Caralho, caralho. Puta. Okay. In my defense, right? In my defense, the word works. It just doesn't sound good. So, like, come on. Ah! Oh my god. Detonated, Jack. You know, I can't keep defense. Yes. That's literally in the tutorial, Dan. Dan, I'm gonna need a rest. I want an apology. Mano, eu quero esse daga esse, vai um, dois, três. Nossa, what the fuck? Okay. Ha? Did I save something? Wait, who saved? Who saved? What happened? 40. Morri. Oh, pro gás, É um V1. Na vida. Mano, eu tô com 5 de vida. Agora você não abre, você não abre. Boa! Tudo nem a boca, velho. Ah, vai tomar no. Ah, tem uma, tem um. Tem um. É você. É você, porra! Mas... Caralho! Eu saí do meu de um tiro, velho. É até aqui na frente. Acho que eu pomei a espada, eu nem vi, velho. Vem você também, que eu te ouvi! Eu te ouvi! Vem cá! Tô mais aquecido que...